Hum, hoje é dia de mistério. Bom, os amantes das telenovelas sabem que, volta e meia, tem um mistério que persegue o popular, seja aqui no Brasil ou no mundo. Quem era o lobisomem de Rock Santeiro, quem matou o Jorge Tadeu? Quem era o amante do Clô A Mulher de Branco? Bom, se você curte saber um spoiler, então curte, comenta, compartilha. Sete mistérios das novelas brasileiras começando. Oi, gente, vamos começar com um grande mistério. O que tinha dentro da caixa branca da Perpétua na novela Tieta em 1989? Bom, se você ainda não viu Tieta, saiba que foi uma das maiores audiências da história da TV brasileira. Perpétua era a personagem da atriz Joana Fon. Era uma mulher santa que dizia a ela ter intimidades com Deus. Perpétua era pura. Beata tomava conta da vida de muita gente em Santana do Agreste, onde se passava a história, e principalmente pura tomava conta da vida da irmã Tieta. Bom, mas muita gente queria descobrir o que tinha dentro da sua caixa. E somente no final é que descobriram que, quando o marido morreu, Perpétua cortou suas partes. Íntimas e guardou numa caixa. Bom, Santana do Agreste ficou horrorizada. Outro mistério de Tieta foi a mulher de branco. Como assim, mulher de branco? Pois é, uma mulher saía nas madrugadas do interior da linda Santana do Agreste para atacar os homens. Bom, muita gente foi atacada nessa história e os homens ficavam festivos, comemorativos, como era bom ser atacado pela mulher de branco. e somente no finalzinho dessa história é que o Brasil descobriu, além do que tinha na caixa branca da Perpétua que a mulher de branco era a personagem Laura. Como assim, a personagem Laura? Pois é Laura era a personagem da atriz Cláudia Alencar, tá lembrado dela? Olha ela aí. Bom, ela diz que fazia isso para se divertir em Santana do Agreste, uma cidadezinha onde não acontecia nada. Bom. Vamos para 1997, a novela A Indomada, O Cadeirudo. Bom, o Cadeirudo era um personagem parecido com A Mulher de Branco. Também atacava as mulheres, atacava as pessoas. Dessa vez, não mais em Santana do Agreste, mas em Gwynville, uma cidade fictícia da Globo que, dessa vez, não tinha Perpétua como beata, mas Maria Altiva, personagem da atriz Eva Vilma. Bom, mas quem era o cadeirudo? A Globo gravou com muitas pessoas e mexeu com muita gente na época, mas somente no final é que a personagem Lourdes Maria, da atriz Sonia de Paula, foi apresentada para o público que ficou chocado. Como assim? Uma mulher que atacava outras mulheres? Um novo mistério. Bom. Quem matou Jorge Tadeu? Essa foi uma pergunta da trama de Pedra sob Pedra que foi ao ar na Globo em 1992. Dessa vez aconteceu na Bahia, mas não foi nem em Greenville nem em Santana do Agreste foi em esplendor. O fotógrafo conquistador, muito namorador, ganhou vida na pele de Fábio Júnior, cantor, galã, muita gente lembra, e as mulheres suspiravam. As mulheres de esplendor não eram diferentes, ele conquistou muitas e acabou assassinado. Muita gente acreditou que o assassino do Jorge Tadeu fosse um dos maridos traídos. Bom, ele conquistou várias mulheres casadas. Mesmo depois de morto, elas comiam uma certa flor e viam Jorge Tadeu novamente. Somente no final, a beata Gioconda Pontes, a Heloísa Mafalda, foi revelada como assassina do Jorge Tadeu. Outro mistério, dessa vez um grande mistério da TV brasileira, foi que era o lobisomem da novela Rock Santeiro, a maior audiência da história da TV brasileira. Bom... Quase 40 anos se passaram e muita gente ainda não sabe quem era o lobisomem que, dessa vez, atacava as mulheres na cidade de Asa Branca, o interior do Brasil, mais um interior dessa TV Globo. Bom, várias novelas foram atacadas por esse cara que surgia sempre nas noites de lua cheia, ao som de ninguém menos que Zé Ramalho. Somente no final, bom. Embora muita gente já sabendo, o professor Astromar, personagem do Rui Rezende, foi revelado como lobisomem de asa branca, o lobisomem do Rock Santeiro. Muita gente tinha medo, mas olha aí o Rui Rezende como está hoje, depois dos 80 anos. Tem outro mistério. Quem era o mascarado da novela A Viagem, sucesso de 1994? Bom, dessa vez, a trama não se passa no interior do Brasil. Dessa vez, a história acontece no Rio de Janeiro e muita gente, primeiro, quis saber se era um homem, será que era uma mulher, será que era a Diná, a personagem da Cristiane Torlone, que queria saber um pouco mais sobre as pessoas, será que era um anjo que veio do céu? Pois é, durante quase um ano, em 1994 e até hoje... Em todas as vezes que essa novela foi reprisada, o Brasil se encantou com esse personagem e muita gente sempre quis saber. Bom, quem era o Mascarado? Na verdade, o Mascarado era um personagem Adonai, que foi noivo da Carmen, personagem da atriz Suzy Rigo. Ele sofreu um acidente e por isso se escondia atrás das máscaras. Bom, vamos chegando ao nosso último mistério de hoje, o Amante do Cru, personagem de Fina Estampa em 2011. Pois é, muito tempo passou, essa história já foi reprisada e até hoje muita gente se pergunta, como assim? Houve realmente a revelação de quem era o namorado do Crow, o amante do Crow, sim ou não? Pois é, tá vendo a tatuagem aí no pezinho do amante do Crow? A gente pesquisou, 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 pesquisou e embora a Globo não tenha revelado, a gente encontrou o amante ou possível amante desse cara vivido pelo Marcelo Novais que conquistou o Brasil Olha aí a mesma tatuagem no pé direito do Baltazar, personagem do Alexandre Nero, que era o motorista da Megera Teresa Cristina. Pois é, pelo menos eu acho que tá confirmado agora. E aí, quer saber outros mistérios das novelas brasileiras? Então curte já que semana que vem tem um novo vídeo aqui no canal. Quer ouvir a trilha sonora do bloco Social, somente as músicas, no primeiro link da descrição segue a gente nas redes sociais arroba bloco social tchau tchau